Bom dia pessoal, no vídeo de hoje vão ser mais funny moments, desta vez no Black Ops 3. Este episódio acho que vai ter muita piada. É que eu só editar este vídeo vai ser. Vou morrer a rir. Mas já, pessoal, espero que gostem e vejo no próximo vídeo. Por favor, não salta. E vocês saltam, né? Eu acho que ele é que tem muito. Eu ganhar 3 jogos de Domination. Eu estou querendo fazer isso, não? Ah, vou abrir um double coisa. Eu não Daily tenho, eu double. não tenho. Só Bora! vou poder ter. Quatro feet! Supply! Uau! Common rare. Rare. Oh! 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 Marshall! Marshall! Oh! Oh! Yes! Yes! Eu também tenho uma marca. Yes! Yes! Quer ser cannon! Dá back out! Dá back out! Olha este gajo aqui! Olha aqui! Qual? Vai, vai! Gangbang! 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 Estás a para mim, estás a olhar para mim, olha o copo, olha o copo. Só imediatamente cá, só imediatamente cá. Não há de só imediatamente cá. Só imediatamente cá. Só imediatamente cá. Olha aqui o gangbang! Olha aqui o gangbang! Olha aqui o gangbang! Isso é o quê? Está fora. Vá para os lados do Alentejo, as pizzas são muito boas. Desta vez, a pizza foi ainda melhor que todas. Eu não estou contente, pá. Eles têm hater. Oh, nível 200! Nível 200, easy, nível 200. Boa, Dodi. O gajo está mesmo com aquela fé, mas vai ficar negativo. Eu também estou 1-4, meu. Olha para esse 6-man, olha para esse 6-man. Só matei ninguém. Pumas! Bora! Oh, a partir de agora ninguém gasta muito spikes. Ouviram? Ai, a puta, o gajo está dentro do chão, mano! Ai puto, ele quer estar no lugar do gajo, puto. Imagina, estás a entrar na igreja e ele vai com... com 6 gravity spikes, meu. Oh mano, o que é isto, mano? Ela, estão indo a rave. Esta é a música mais da toa de sempre. É, Billy West. O gajo que inventou esta música estava com quem era. Ele estava em ácidos, meu. Ou então tinha um gajo. Estava em coma, puto, calo. Estava em ácidos, meu. O gajo voou com o grau de spikes na cabeça e ficou com a cabeça. A correr da casa até à rua a disparar boé à toa e matar toda a gente, tipo ataque terrorista, estás a ver? Tipo ataque terrorista. Vai ser que é uma boa ideia.
Ataque terrorista. Não. E bora, comecem todos a gritar Alá o Akbar. Venham todos para cá para trás, venham todos para cá para trás. Venham todos para a caixa de areia. Caixa de areia, caixa de areia, caixa de areia. Liguem! Alá o Akbar! Alá o Akbar! Não. 3. Um, dois, três. Eu não tinha a voz, não. Eu não tinha a voz. Depois aparece o Gordy. Ah, meu. Muito bom. Muito bom, muito bom. Grande jogo, já.